Em pleno século XXI, tenho visto muitas empresas ainda colocando em cargo de gestão pessoas profissionais para cuidar de gente, de equipes, com grandes habilidades técnicas, com perfil técnico e de performance. Em pleno século XXI, ainda tenho visto muitas empresas preenchendo seus cargos de gestão de pessoas, de liderança, através de critérios técnicos e de resultado. Eu chamo isso de efeito Dilbert. As empresas com esta prática emburrecem, criam ambientes muito tóxicos internamente entre sua liderança e as suas equipes. Por que que isto acontece? Porque para você ter gestor, para você ter um líder, para você ter um gerente de vendas, um gerente de RH, um gerente financeiro, não importa, um gerente de logística, de produção, é preciso ter pessoas que gostem de lidar com o outro, pessoas capazes de serem empáticas. A maior habilidade desta pessoa para estar num cargo de gestão é ter empatia, é ter capacidade de ouvir o outro na sua essência, é ter capacidade de sentir o outro, de trabalhar o outro, de aplicar sistemas de coaching, de feedback, de ter uma visão sistêmica para treinar as pessoas, motivá-las, levá-las para o próximo nível. Pessoas que têm capacidade de descobrir, de intuir, de enxergar, observar o talento naquele colaborador, o talento que ele mesmo nem sabe que tem, e pinça esse talento, e lapida. Entende? Essas pessoas que têm essas capacidades, elas têm vocação para a gestão, elas têm vocação, elas são verdadeiros líderes. Elas vão criar equipes saudáveis, que entregam resultados, mas não só resultados, entregam para a empresa algo a mais, um valor superior, sabe? E o que acontece? Muitas empresas ainda pinça lá aquele colaborador que tem extrema capacidade técnica, entrega muito resultado e depois dá para ele um título. Mas não só dá um título, dá uma equipe para liquidar. E o estrago aparece rapidamente. Eu sei muito bem disso. Em toda a minha carreira, eu mesmo cometi esse erro de colocar em pessoas em cargos de gestão que não tinham preparação, não tinham vocação para empatia, não tinham vocação para motivar, para estar com o outro, para, sabe, ter foco no outro. É disso que trata liderança, gestão de pessoas. Hoje eu percebo que aquela famosa carreira Y, ou seja, você começa a sua carreira no nível trainee, no nível júnior, e você vai desempenhar tecnicamente. Depois de um tempo, chega diante de uma bifurcação, aonde você vai ver para onde desperta a tua vocação, se você quer continuar crescendo num nível técnico ou se você quer ir para um cargo de gestão, porque sabe, percebe em você mesmo grande facilidade em lidar com o outro. Então, as empresas deveriam trabalhar com esta carreira Y. Para mim, é a melhor forma, sabe, de preparar pessoas e colocar elas no lugar certinho, porque ganha a empresa, ganha este colaborador, todos ganham. É um processo de ganha-ganha. Você com certeza já ouviu dizer, ou já ouviu com os seus olhos acontecer, de
aquele grande vendedor que bate meta, que faz resultados excepcionais, ser levado a um cargo de gerência de vendas, e aí você se torna um péssimo gestor, e a empresa ganha um péssimo gestor e perde um excelente vendedor. Isto é o que eu chamo de efeito Gilbert, um fenômeno que vem emburrecendo empresas há décadas. Saia dessa. Coloque as pessoas em posições que estão de acordo com o perfil comportamental, perfil mental de mindset que elas têm. Ok? Muito obrigado.